Hello, look what I found in the car of Peixoto. Guess I'm lucky today. Yeah. Olha, tu sabes para onde é que se vai? Só uma subida. Pá, eu acho que não. Isso foi para onde passou a Valongo Extreme, só que a descer. Pá, mas podemos tentar. A Valongo era a descer. Hã? Não era essa que eu queria fazer. Mas tu querias fazer aquela ali do lado, não era? É. Mas olha, agora estamos a fazer isto, que só foda. És o rei desta merda! Vou deixar para outro dia esta. Oh.
Estão sendo saudades de dar ao Kix? Sim. Certeza. Até escaquei pedra! Fico muito feliz por ter esta aventura contigo. E eu contigo. Vamos ali para trás dos montes comermos. A única coisa que falta nisto. Queres gravar? Acho que sim. Pá, honestamente acho que sim. Se conseguiste aquele, consegues este. Ah! Que ajuda? Olá, com elegância ou não, subiste essa merda, foda-se. Não é para todos. Digo-te já. Fiste? Yep. Queres mais? Claro. Estás forte? Time for lunch.